algumas opções de dinâmica, né? Todo mundo sabe que vai defender, né? Defender, bater, sair, né? Aquela coisa de você, o cara vem, você deixa um boache, bate atrás. Quem sabe que tem isso, né? Ataca, chutou com o quê? Diabos o quê, né? Chutou com o quê? Ou aço com o quê? Tem esses dois nomes, tá? A gente sabe isso tudo, né? Bate, volta, bate, não é isso? Defende, entra, né? Chutou o quê aqui no caso? Pum, vai ver aí, né? Está pegando aí, né? Vamos supor, o cara ataca malache, guerri, né? Pode sair, né? Ou então ele ataca nyokokekomi, né? Aquele que você deita o quadril. Você tá aqui, defende, entendeu? Ataca o malache, guerri, ou mesmo você ataca o nyokokeri, ele vem com uma malache. Você sai, escola com tatejo, toque, diacos aqui. Todo mundo sabe dessas sequências, né? Segundo a grande escola SKF. Mas você tem que tentar variar dentro das situações, né? Então, além disso, essa dinâmica que nós temos, né? A coisa toda de. Né? Até que não tem pra onde ir mais. Vamos botar aqui, né? Pum. Além disso, o que eu canso de mostrar aqui é, ó, Yaku Chuke, igual que essa puxadinha aqui, ó. Aqui, né? É igual no Catar. Lembra? Pá, não é isso? Pum, pum. Lembra? Pum, pum. Lembra disso? Mesma coisa. Então, puxamos aqui, né? Pá. Isso. Defendeu. Defendeu. Pum. Bateu. Defendeu. Ó. Claro que não luta. Não vai dar pra puxar aqui igual no Emp. Tá? E a gente faz isso. Ou mesmo Goju Shihodai da SKF. Tá aqui, pá, né? Pum, pum. Ó. Fiz a mesma inclinação para escapar, mas tá aqui, que é dado aqui do centro, né? Pá, né? Arrancar. Então, pensem.